Olá, eu sou o BR Titar e seja bem-vindo para mais um vídeo. Hoje mais uma Poké Análise. A gente vai falar sobre as alterações que a gente teve nas tiers aí com bans, tanto por usage quanto por suspect test. Mas antes da gente começar, eu queria pedir que, se você não é inscrito, desce a tela e clica no botão ali marcado como inscreva-se. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender, o conteúdo aqui é variado, tem PS Lives, tem conteúdo mais teórico, tem tudo que você precisa saber sobre Pokémon competitivo. Então me dá uma chance, eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Todas as terças e sextas, vídeo novo às 7h30 da noite. Bom, então, antes da gente começar também, eu queria dizer que todas essas informações que eu vou passar aqui agora sobre, tanto sobre suspect tests, quanto de bans por usage, eu sempre aviso na página do Facebook quando acontece. Então, se sair um suspect test novo, eu já posto lá na página do Facebook, tal Pokémon está em suspect. Ou saiu o resultado, eu já posto na hora também o resultado do suspect test. Então, eu aconselho que quem não curte a página do Facebook, no link na descrição do vídeo tem ali o link da página do Facebook, entra lá, segue a página e coloca para ver as atualizações sempre, que eu tenho certeza que vai ser muito útil para vocês também, ok? Bom, então vamos lá, eu queria começar esse vídeo falando sobre os mons que foram banidos por meio de suspect test. A gente teve dois suspects que foram encerrados recentemente, que são do Heracross e do Conkeldurr. Essa semana a gente teve mais dois suspect tests que começaram agora, que são o suspect da Meloetta e o suspect test do Reuniclus, exatamente, Reuniclus, desculpem, Reuniclus. Então, em RU e em NU, respectivamente, começou agora e vamos ver o que vai acontecer com esses metagames aí. Mas vamos falar do que já está finalizado, começar falando sobre o ban do Heracross. O Heracross, ele estava em RU e era um excelente para tier, ele tem habilidade Guts, né? Ele tinha uma coverage para pegar tudo dentro da tier, ele não sofria para nada, nada entrava seguro na cara de Heracross, ainda mais com segurando uma Flame Orb com Guts ativado, ficava muito difícil de entrar. E o que potencializou esse ban, a ideia do ban do Heracross, com certeza foi o ban de Nidoqueen, dessa tier. Nidoqueen era o único Pokémon que conseguia lidar de forma segura com Heracross e infelizmente ela foi banida na última alteração de tiers que a gente teve. Então o único counter de Heracross que a gente tinha na tier de RU subiu, então Heracross ficou soberano. Eu vou deixar o cálculo aqui de como Nidoqueen lidava com Heracross, vocês podem ver, ela conseguia aguentar muito bem e dar 2 hit KO em troca. Ao mesmo tempo, você poderia pensar, Porygon 2, poxa, um bicho super bulk, mas eu vou deixar aqui o cálculo também. Ele não toma 2 hit KO para Close Combat, só que vocês têm que lembrar que com o Flame Orb ativado, o Heracross vai estar pegando fogo, então ele não pode ser intoxicado nem paralisado. E o Heracross pode usar um knockoff, e aí como vocês podem ver nesse outro cálculo aqui, o Porygon 2, depois que ele perde a Violite, ele não tem nada que ele possa fazer na cara de Heracross, então, obviamente, depois da suspect test, o Heracross foi banido, e agora ele tá em BL, acho que BL2, né, se não me engano, exatamente, BL2, e vamos pro próximo. O próximo caso com Conkeldurr. É um caso muito similar até, ao meu ver, com Heracross. Conkeldurr em Underuse foi banido também. Ele também tem habilidade Guts, ele tinha uma coverage ótima para tier. Ele tinha um bulk gigantesco, esse Pokémon não tomava One Hit Kill para praticamente nada na tier, com exceção de Specs Primarina. Nem mesmo Mega Aerodactyl conseguia dar One Hit KO em Conkeldurr e em troca tomava Ice Punch e morria. Então Conkeldurr era soberano na tier. Se você pensar ainda que uma coisa que estava até bem utilizada dentro da tier, que é os times de Veio, com Aurora Veio, ele não tomou um Hit KO nem para Primarina Specs. Então realmente era um muito forte. Isso você pode perceber pela votação, que foi quase 80%, se não me engano, de favoráveis a ban do Conkeldurr, então ele foi banido.
Uma coisa que a gente tem que levar em consideração nesses dois casos é que esses pokémons foram muito beneficiados com a alteração da mecânica básica do jogo referente ao Burn. Se você parar para pensar, nas gerações passadas o Burn causava um dano residual de 12% e agora caiu para 6%. Então o que acontece? Eles ficam protegidos para outros status que poderiam ser piores, como por exemplo Toxic ou Parálises. Então eles estão protegidos, eles tomam apenas 6% de dano. E no caso do Conkeldurr, por exemplo, era muito comum ele utilizar Drain Punch. Então, via de regra, ele ia recuperar o dano que ele perdia para Flame Orb tranquilamente. Então esses pokémons foram muito beneficiados. Eu acredito que Machamp em NU também deve ser suspeitado e banido por causa disso. Não é uma experiência muito que eu tive muito, porque como vocês sabem eu não joguei tanto NU, mas conversando com players de NU, eles me disseram que de fato Flame Orb Machamp está bem complicado de lidar na tier. Após ativar o Flame Orb, um Close Combat de Machamp arrebenta praticamente tudo. Então provavelmente os próximos suspects aí com certeza vai ser do Machamp em NU. Bom, então esses foram os bans por suspect test. Agora vamos falar um pouquinho sobre os bans por usage, que foram lançados na terça-feira, se não me engano. E para vocês que não sabem como funciona, se um Pokémon tem uma usage, ou seja, uma porcentagem de uso maior do que um valor de corte, ele sobe, e menor do que um valor de corte, ele desce. Então, por exemplo, um Pokémon que está em UU, se ele tem 4.52 ou mais de usagem overused, ele sobe. Então ele está em UU ou em BL, ele sobe para UU, para OU, se ele tiver 4.52% de usage. Da mesma forma, um Pokémon que está em overused e tem uma usage menor que 2.28%, ele cai para underused. Então, é basicamente assim que funciona. Eu pretendo fazer um vídeo falando sobre como funcionam as tiers da Smogon. Então eu espero que vocês gostem desse vídeo também. Se ele já saiu, vai passar o izinho aqui. Se não, vocês aguardem que esse vídeo tá para sair. Eu vou explicar certinho sobre isso que eu falei, mas basicamente é assim que funciona. Outra coisa que eu queria falar sobre a usage é que obviamente a gente vai ter muita mudança de tier de Megas. Isso acontece, como eu já disse lá na primeira Pokéanálise, se você não viu, o izinho vai estar passando aqui. E o que que acontece? Todos os Megas que entraram em Sun e Moon, eles foram colocados em Overused para ser testados. E obviamente muitos deles não pertenciam a essa tier, então eles começaram a cair. Caso inclusive é do nosso primeiro Mon que eu vou falar aqui, que é o Mega Banette. Ele não é um Pokémon ruim, ele é um Pokémon até que interessante, só que ele não é um Pokémon que pertence ao Overused. A gente tem ótimas opções de Mega em Overused, então Mega Banette não teria lugar lá. A gente ainda tem que lembrar que Greninja ainda está lá, então Mega Banette não consegue fazer muita coisa em Overused. Você poderia pensar em pokémons do tipo Ghost ofensivos. Eu consigo pensar rapidamente aqui em Gengar e Mimikyu, que são melhores do que Banette. Banette tem a habilidade Prankster, o que é legal, mas eu acho que não vale a pena para você utilizar um Mega só por causa disso. Então, na minha opinião, era bem esperado que ele fosse cair para Underused, não tinha por que continuar em Overused. Em Underused eu vejo que Mega Banette pode ter o seu espaço, embora a gente ainda tenha alguns outros Megas melhores. Eu acredito que ele pode ter o seu espaço ali, porque a Speed Tier dele não é ruim, considerando o metagame atual de Underused, não é uma Speed Tier ruim. Ele tem uma base ataque enorme, ele tem uma coverage até que razoável, se você parar para pensar. Ele aprende Gank Shot, que dá um hit KO em Primarina com certeza. E, bom, é um Pokémon que eu acredito que vai ter um bom espaço em Underused. Diferente do nosso próximo Mega que eu vou falar agora, que é o Mega Aggron. O Mega Aggron também é outro exemplo de Mega que vai cair naturalmente, que ele não pertencia a Overused. E em Underused eu acredito que ele também não vai ter muita usagem, porque pensando na função que o Mega Aggron exerce dentro de um time, ele vai estar concorrendo diretamente com o Mega Steelix. E Mega Steelix é do tipo Ground,
E o tipo ground é um tipo que está sendo muito requisitado em Underused, principalmente por causa de Zerg Tree. Zerg Tree e Raikou são dois monstros que são monstros nessa tier e que é bem interessante você ter um ground para parar eventuais Volturns ou até mesmo um Tail Glow com um Thunderbolt, enfim. São várias possibilidades e que nesse caso eu acho que Mega Steelix é melhor do que Aggron. Não quer dizer que ele não vai ser usado. Vamos aguardar para ver como é que vai ser. De repente rola um suspect do Zerg, que eu até acho justo. Mas não é esse o assunto do vídeo, então vou deixar isso para conversar em outro vídeo com vocês. Mas Aggron, outro Mega que caiu também e já era esperado. Próximo Pokémon da lista, Sculipid. Sculipid caiu de Overused para Underused, obviamente por causa do ban do Baton Pass. Depois que foi banido o Baton Pass, não tinha porquê o pessoal utilizar Sculipid, ainda tinha aquele set setup mais e-move do tipo água, mas sei lá, isso só servia para pegar Landorus e eu não vejo muita utilidade para Sculipid em Overused, então obviamente ele caiu. Ele seria um até que interessante em Underused, mas ele caiu e já subiu para banlist, ó, para Borderline, BL1. E infelizmente a gente não teve oportunidade de testar ele em Underused, mas acredito que foi o melhor a ser feito. Mesma coisa vale para Salamence, que caiu de Overused para Underused. Ele caiu de Overused, ele é um excelente Pokémon, ele tem agora ainda com um Z-Move do tipo Fly, ele ainda conseguiu um Stab do tipo Fly, que era coisa que ele não tinha. Nada muito vantajoso até então. Então acredito que ele teria tudo para ser um excelente Pokémon. Só que se você parar para pensar, é um metagame cheio de fadas. Ele é um metagame que ainda tem Greninja, Protinha, Rodo para todo lado. E outras coisas aí que dificilmente deixariam Salamence ter uma vida fácil em Overused. Então ele acabou caindo. Eu até acredito que eventualmente ele pode subir aí para Overused novamente, mas por conta do metagame de Overused, ele não teve muita chance de permanecer por lá. O pessoal não utilizou ele muito. E ele caiu, mas assim como aconteceu com o Sculipid, ele caiu e já subiu, porque ele era muito forte para tier. Não tem como manter Salamence em Underused. Próximo Pokémon, Tornadus. Ele subiu de BL2 para Underused. E ele subiu graças à habilidade dele, que é Prankster. Ele subiu por conta da grande usagem de times de chuva em Underused, porque Mega Swampert estava ali. E como é vetado o uso de pokémons com a habilidade Drizzle, então Tornadus com a habilidade Prankster mais Rain Dance foi algo muito utilizado na tier. Então por conta disso ele subiu de BL2 para Underused. Mais pra frente agora, nesse mesmo vídeo, a gente vai falar sobre o ban de Mega Swampert. E por conta disso eu acredito que Tornadus vai acabar caindo de novo, porque a sua principal função era mesmo setar Rain Dance. Ele era utilizado em Rain Dance Teams, então acredito que ele vai acabar caindo naturalmente. Próximo Pokémon, Hawlucha. E ele subiu basicamente porque ele é um excelente Pokémon. Ele tem uma habilidade maravilhosa que é Unburden. Ele tem ótimos stabs. Ele tem forma sólida de setupar. Ele é uma peça-chave em um dos times mais famosos de chuva que a gente tem no metagame atual, que tinha, né, antes de banirem o Mega Swampert, mas ele é um excelente Pokémon e faz muito sentido ele estar em Underused agora. E eu digo mais ainda, eu acredito que logo logo ele vai ser banido, assim como aconteceu em Horas, porque ele é um Pokémon bem forte, ele centraliza bastante em Underused, ele bate praticamente tudo que tem em Underused, então acredito que Hawlucha logo logo vai ter a sua vida dificultada e vai acabar, na verdade, com a vida dele em Underused. A Smogon não deve deixar ele por muito tempo ali. Próximo Pokémon, Mega Bamasnow. Esse é mais um daqueles exemplos de Pokémons que não tem utilidade nenhuma em Overused, caiu para Underused, talvez ele possa ser utilizado em Underused, eu não tenho certeza. O que eu acho que pode dificultar muito a vida de Abamasnow em Underused é o fato de que a gente tem outros Megas muito melhores, como por exemplo Mega Beedrill, Mega Aerodactyl. Então eu não vejo Mega Abamasnow sendo uma boa opção para times em Underused.
Próximo Pokémon que a gente tem, Manaphy. Esse é outro Pokémon que caiu. Infelizmente, eu não sei muito bem porque ele não estava sendo utilizado em Overused, mas eu acredito que seja pelo fato de Tapu Koko e Magearna do Aldancer estarem sendo spamados na ladder, o que dificulta muito a vida de quem quer utilizar Manaphy. Manaphy praticamente não faz nada contra Koko, muito menos contra Magearna do Aldancer. Então, por conta disso, eu acredito que Manaphy não teve vida fácil em Overused e acabou caindo. Mas assim como aconteceu com Salamence e Scolipede, ele caiu e já subiu. Não tinha por que manter esse monstro em Underused, ele só ia desbalancear o metagame, ia ficar extremamente chato. Então eles nem deixaram muito, já subiram o Manaphy praticamente que instantâneo. Foi instantâneo, assim como no caso dos outros dois. Próximo Pokémon, Suicune, saiu de BL2 para UU. A usagem dele subiu recentemente graças à utilização daquele set Sub-Toxic e Sub-Calm Mind. São dois sets interessantes. Nesse set, Suicune praticamente vence no 1 contra 1 Volcanion, entre outras coisas. Então acredito que Suicune subiu e vai se manter aí. Talvez caia, ele vai ficar nesse limbo aí. Ele não é um dos melhores pokémons da tier, mas ele com certeza pode ajudar bastante. Próximo pokémon que a gente vai falar, Pelipper, que subiu de UU para UU. Obviamente isso se deve à grande popularidade dos times de chuva em Overused. Os times de chuva estão cada vez mais comuns e cada vez mais utilizados. Nessa sétima geração a gente está vendo os melhores times de chuva de toda a história que eu me lembre. Eu não me lembro de viver uma geração com mons de chuva tão bons quanto os que a gente tem agora. Então esse é o fato de Pelipper ter subido. E obviamente ele é o melhor Rain Dance Sitter que a gente tem. Ele tem acesso a U-Turn, que garante ele a manter momento. Ele tem Roost para aumentar, recuperar sua vida e manter a longevidade dele. Ele tem acesso a Defog, ele pode usar Hurricane, você pode usar um set specs com Hurricane, que eu não acho muito bom, mas pode ser, é possível e bate forte. E acredito que Pelipper subiu por isso, não tem nem como comparar Pelipper com Politoed. Pelipper é sem dúvida o melhor Rain Dance Sitter da sétima geração em Overused. Próximo Pokémon, Mega Camerupt. Esse Pokémon naturalmente ia cair, ele não tem como se manter em Overused. Só você pensar que a gente está num metagame que spama Landorus e Garchomp e outros Pokémons que tem Ground Coverage. A gente tem Greninja, a gente tem um monte de coisa que impede que esse Pokémon se crie em Overused. Então era mais do que esperado que ele fosse cair. Ele até foi utilizado em certo momento em times de Trick Room, que até fazia sentido para pegar até Magearna mesmo, mas eu não sei. Na minha concepção, Camerupt vai ficar ali em UU, talvez até caia para RU, não tenho certeza, mas vamos ver como é que ele vai se sair na tier. Eu acredito que em times de Trick Room ele ainda continua sendo bem viável. Próximo Pokémon então, Megaldino. Esse aqui eu não vou nem falar, ele caiu de UU para RU. E com certeza vai cair para NU, talvez até para PU. Ele é acho que é o pior Mega, sem sombra de dúvida, é o pior Mega. Ele não tinha chance de continuar em UU, antes não tinha chance de continuar em UU. RU menos, RU ele vai fazer o papel de Cleric, obviamente, e para Cleric a gente tem Florges em RU. Florges tem acesso a Moonblast, coisa que Megaldino não tem. Ela pode usar Sínteses e Wish. Então, basicamente, Megaldino não vai ter usagem em RU e vai cair de novo. Agora, o ban que com certeza vai impactar mais, acho que talvez junto com os dois da Suspect Tests, eu acredito que esse ban vai impactar demais, que é o ban de Mega Swampert de UU para OU. Bom, ele subiu, assim como o Pelipper, graças à grande popularidade de times de chuva. Ele tem um move pool maravilhoso, uma habilidade sensacional, stats muito altos. E graças à nova mecânica de Sun e Moon, que os mons recebem um boost de speed logo no turno que ele mega evolui. Então isso ajudou demais o Mega Swampert. E como eu falei anteriormente, eu acredito que os times de chuva nessa geração são muito, muito bons, são muito, muito usáveis. E era óbvio que o Mega Swampert ia subir. Ele até caiu logo depois do lançamento dele, eu até achei estranho, eu imaginei que a Smogon podia dar uma seguradinha,
que obviamente ele estava com usagem baixa, porque ele tinha acabado de ser lançado no metagame. Então, e na época eu lembro que estava sendo muito utilizado em times de chuva, mas que ele tinha acabado de ser lançado, então nem tinha como ele ter uma usagem muito alta. Ele caiu para subir e acho que ele não vai sair daí tão cedo. Acho que o lugar do Mega Swampert definitivamente é em Overused. Bom, pessoal, então acho que essas foram as alterações que a gente teve no metagame recentemente. Os bans com certeza vão impactar mais o metagame de Underused, depois é Rarely Used, mas Underused é um metagame que foi muito atingido com essas alterações, tanto na Suspect do Conkeldurr quanto nas por usagem. Então eu acredito que a gente vai ter que ver como é que o metagame vai desenvolver. O Evil não vai ter vida longa em Underused. Ele foi retestado recentemente, mas ele perdeu os principais counters com os bans recentes, então o Evil não vai durar muito mais tempo em Underused. E bom, vamos ver como que o metagame vai se desenvolver daí pra frente, né? Bom, então era isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o like. Isso me ajuda demais. Me ajuda a saber que vocês estão gostando do conteúdo. Não esquece de compartilhar com seus amigos, principalmente aqueles que não entendem como funciona a Smogon e fica falando: "Ah, a Smogon bane tudo." Compartilha com eles para eles entenderem como que funciona isso, que não é a Smogon que bane tudo. Na Suspect Tests, quem baniu foram os usuários que ganharam pontos e votaram a favor do ban. E nesse caso é o Zage, então o pessoal tá usando mais, puxa os pokémons para cima eventualmente. Então compartilha com esse cara aí que eu tenho certeza que você conhece alguém assim. E se inscreve no canal, não deixa de se inscrever se você não é inscrito. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender, ok? Bom, então era isso. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e valeu!